Base de estou tudo bem com vocês? Eu vou responder a tag do supermercado. Eu vi um dia a minha querida amiga, loira, linda, Dilva, Catiúcia Brito, minha conterrânea. Catiúcia Brito, amiga, beijo para você, minha conterrânea que mora na Itália. Respondendo. E eu gostei dessa tag. Tem tudo a ver com a vida de diva escravizada. Que a pessoa, é a pessoa diva escravizada, que a pessoa vai sendo escravizada dessa senzala. Então, eu vou responder essa tag. Eu vou deixar de que eu tenho uma mania de falar demais, né, gente? Você é Saco cheio da pessoa, mas saca calma. me aguente, você vai ter que me engolir, você vai ter que me aguentar, viu? <laughs> então vamos lá. Essa tag tem 10 perguntas, tag do supermercado. Vamos lá. O que você coloca? Primeira pergunta. O que você coloca primeiro no carrinho? Eu coloco primeiro no carrinho. Quando... Depende. Quando eu vou sozinha para o supermercado, que dia de segunda, e quarta e sexta, que eu vou sozinha para comprar as coisas que eu vou fazer no dia? Eu coloco, eu vou primeiro na carniceria, na... no frigorífico frigorífico aqui na Espanha se chama carniceria. Eu vou primeiro no frigorífico porque se eu custar, quando eu, é por senha, aí ou na, ou na pescaderia ou, na, ou no frigorífico, eu vou, é o primeiro que eu faço porque é por senha e se eu custar muito, quando eu for, tá cheio lá e aí tem gente que fica para comprar uma coxinha de frango e passa o ano e eu fico doidinha que eu fico sem ter que de juízo. Então, quando eu vou sozinha. Agora, quando eu vou com o bófiscandro, o marido... A primeira, a, o, a primeira coisa que eu vou pegar é coisas de beleza, quando eu vou comprar coisas de cabelo, é, quando eu vou olhar esmalte, quando eu, vou, que, quando eu quero olhar aquelas promoção bárbara da Maybelline, aquela compre dois e um do Carrefour. Aí é o primeiro que eu compro. Primeiro eu compro as coisas de, de menos importância, que é quando ele chega no supermercado, ele tá feliz, ele ainda tá, tá ali respirando, ele não está com. Pra essa amiga, seja inteligente. Quando você for com seu marido para o supermercado, a primeira coisa que você tem que fazer é comprar suas coisas, seus produtos de beleza, seus produtos bárbaros, seus produtos divos, seus produtos bárbaros, porque ele tá feliz. Porque se tu deixar por último, criatura, ele vai estar morto de estressado, porque meu marido sai do supermercado estressado, cheio de gente, ele fica agoniado. Então eu deixo o principal por último, porque aí é, é coisa que eu preciso para casa e aí ele não pode dizer que não. Então, amiga, seja inteligente. Quando você for com o marido do supermercado, a primeira coisa que você tem que comprar é as suas coisas, viu? Seus cosméticos. O resto, que é urgente, aí ele tem que comprar sim ou sim, aí ele... Hum, ah, entender né entendeu segunda pergunta tipo um, é sempre o escolhido ou você vai pelo preço eu eu não vou por o preço eu, eu, eu vou por por marcas muitas vezes eu compro por a marca porque eu vejo passando na televisão aí eu quero testar aí eu compro mas eu não gosto de toda marca não é toda marca que me eu não gosto dos cheiros então eu compro por a marca. A marca, tal marca, vixe, essa daqui é boa, porque são marcas que eu já conheço. Terceira pergunta: você prefere comprar as frutas no supermercado ou deixa para ir até a feira? Eu não vou à feira aqui, porque eu não tenho tempo de ir à feira, a feira aqui é dia de terça-feira, mas eu não vou na feira, ainda mais com esse frio de lascar. Eu não vou na feira, eu compro, a, eu compro fruta frutas, eu já, quando eu compro alguma vez eu compro no supermercado, algumas verduras também eu compro no supermercado, mas mamão, melão, essas coisas assim, maracujá, essas coisas assim mais mais exóticas, eu não compro no supermercado, porque o supermercado não tem gosto de nada, e eu descobri uma uma fruteria, é um mercadinho de frutas, só de frutas e verduras. E eu descobri que me, tra... me trouxeram um mamão do balaco Paco, mamão que eu paguei 6 euros, quase 7 euros no mamão, mas minha amiga valeu cada centavo, porque o mamão era bem docinho, ótimo melão as frutelações de primeira, então é caro, mas eu gosto de... eu prefiro comprar lá. Quarta pergunta: como você escolhe qual carne comprar? Depende do que eu vou fazer, eu gosto de comprar carne de primeira, mas depende muito do que eu vou fazer. Então eu, eu chego lá, eu sal de vou fazer costelinha de porco, vou fazer uma carne re, é, recheada, eu vou fazer, vou fazer carne moída. Se eu for fazer carne moída, eu já compro as na bandejinha que são as de segunda, mas se eu for fazer coisa assim, tipo, assado no forno, eu gosto de comprar carne de primeira. Quinta pergunta: rosquinha mabel ou passatempo? Como eu não conheço a rosquinha Mabel e eu conheço passatempo, eu, eu preferiria o passatempo, mas na verdade eu não prefiro nenhum nem outro, porque eu detesto essa bolacha passatempo. Sexta pergunta: Alimentos congelados sempre? Complete! Alimentos congelados não fazem bem para a saúde. Odeio, detesto. Eu não gosto de comprar alimentos congelados. Se eu pudesse, eu fazia comida todo dia, comeria todo dia para mim não congelar comida. Eu não gosto de comida congelada. Eu não gosto de comida de, tem gente que cozinha uma semana, na segunda-feira para a semana toda. Eu não gosto. Eu gosto de comidinha quente, sabe? Aquela comidinha com gosto de, de cheira a cozinha. E aí eu fico puro azeite. Eu fico toda porra de azeite. Mas como uma felicidade que, ela, que a, acabou de ser feita. Ainda como um com, com cheiro dela na cozinha. E aqui em casa, meu marido adora comer comida assim, feita na hora. É. Sétima pergunta: Na parte de produtos de limpeza, o que você costuma levar? Eu costumo comprar quase tudo. Quase tudo. Meu marido diz assim: você sabe, tá uma loja de, de, uma loja de produtos de limpeza. Você está bebendo? É produto de limpeza produto de lavar roupa que ele fica indignado. Parece que tu tá bebendo, porque não é possível que tu gaste isso. Eu digo, homem oh, de Deus, por não sujar roupa. Eu digo, para suas filhas não sujar roupa. Então, eu compro muita coisa. Muita coisa de produtos de limpeza e produto de lavar roupa. É... Porque eu gosto eu gosto de detergente, aquele detergente bem cheiroso para passar o pano na casa. Quando o povo abre a porta, eu gosto que está aquele cheiro. É só no primeiro dia, né? Nas primeiras horas que a gente passa o pano, claro. Mas se eu pudesse, todo dia eu passar o pano na casa, só para ficar aquele cheiro bárbaro que o detergente gostoso deixa. Oitava pergunta, você prefere supermercado grande ou mercearia de bairro? Eu prefiro supermercado grande, que eu encontro tudo que eu, que eu quero. Tudo. Eu sei que eu não vou ter que... Ah, a, a mercearia não tem isso, não sei o que. Não, e como eu já vou nas marcas, eu só vou, eu vou no supermercado grande. É, nona pergunta, o que não pode faltar nas suas compras? O que não pode faltar nas minhas compras? Não pode faltar nas minhas compras produto de de limpeza, produto de limpeza de casa. O que não pode faltar nas minhas compras kiwi, kiwi também não pode faltar nas minhas compras. Eu compro kiwi, ave maria. Se eu me esqueço do kiwi eu fico danada da vida. Eu adoro kiwi. Décima pergunta: marque quantas pessoas que marque quantas pessoas quiser. Em marque quantas pessoas seria tagar, né? Eu vou taguear as divas escravizadas como eu. Tá, meu bem, recebe mulheres escravizadas como eu. Eu vou taguear tu, viu, Renata Visay, amiga, conta aí pra gente como é a, a máfia que tu faz quando vai pro supermercado. <laughs> eu vou taguear a Fátima Muniz. Fátima Muniz, querida, conta pra gente como é que você faz supermercado. E eu vou tag guiar também. Eu vou taguiar também. A Ed. A Ed Nayus. Ed, Ed Nails. Eu acho que é assim, né, Ed? Ed, mulher, tu responde aí pra gente. A Ed, ela mora na. Eu acho que ela mora na Suíça ou mora na Itália. É uma. É uma é de mulher, uma mistura de Itália e Suíça, né? Que tu mora aí. Mas tu responde, é uma diva cacheada belíssima. Eu conheci há pouco tempo o canal dela, mas já estou apaixonada por ela. E também eu vou taguear para responder essa tag. Há uma pessoa que não posso deixar de taguear. A Jane no Japão, porque eu quero saber como é o supermercado no Japão. Que eu sou uma pessoa curiosa. Olha, eu taguei a Renata Vizay, que mora na Itália. A, a Fátima Muniz, que mora... No Rio de Janeiro, né, Fátima, querida, meu amor, conte pra nós como é que tá o supermercado aí no Brasil, aí no Rio. Taguei a Ed, a Ednaís, que eu acho que ela, ela, ela mora na... eu, eu... Eu não sei se é na Itália, Suíça, é uma mistura, né, de mulher? Itália, Suíça, uma coisa assim. E a Jane no Japão, que ela vai falar pra gente do supermercado no Japão. Então, e eu deixa eu dizer pra vocês que os meus supermercados favoritos aqui na Espanha é o Carrefour e um supermercado da, da marca Eroski, que é aqui é de, uma, de uma. de uma cadena espanhola que se chama Caprabo. Esse supermercado só tem aqui na Espanha. E eu! Ah, Vou comprar lá, porque quando chega No dia do meu aniversário, eles mandam presente para mim Olha minha filha, que eles mandaram um pack, Uma caixa desse tamanho, cheia de, de, de Sortido de bulaço pra mim morto de feliz Eu não comi, sabe? Porque eu não gosto, não gosto de Dessas coisas não, não, não gosto muito de coisa doce Mas as crianças adoraram E eu, só por eu ter ganhado Já me senti a última Coca-Cola do deserto Querendo não me senti a última Tampa dos esgotos da aldeota então, meninas, vocês respondam, viu? Se vocês já tiverem respondido, não tem problema. Mas respondam que eu quero saber as respostas de vocês. Gente, a tag foi essa. Me desculpem por eu falar demais, porque eu falo demais. E pra você não perder um pouquinho do meu dia a dia, me acompanha no Snapchat. No Snapchat porque Snapchat, meu amor, é vida. E eu adoro. Meu Snapchat é Coisas de Diva. Me adiciona lá e não perca nada do meu dia a dia. Se você ainda... Não está inscrito aqui no meu canal e acaba de chegar. Inscreva-se e não perca as novidades, porque você vai ter muitas novidades se Deus quiser por esses dias. Então, inscreva-se aqui e não fique por fora das novidades, senão você vai ser o único a ficar chupando o dedinho por fora das novidades. Gente, sejam todos muito bem-vindos a todas vocês que me aguentam, que me suportam. Muito obrigado, querida diva Melissa Princesa! beijo pra tu Melissa e eu eu é, é, eu falo eu gosto de lembrar da melissa porque eu não sei eu não conheço ela mas a mãe dela sempre me fala que sempre sempre fala beijo meu e de melissa ai então melissa beijo e ela é pequena e eu sempre lembro toda vida que eu vou mandar beijo sempre me vem na minha cabeça o nome dela Man Mulher, manda uma foto da Melissa pra mim, por favor, coloque uma foto da Melissa no Instagram, que eu quero ver a Melissa. Obrigado. Pois então, beijo pra todas vocês. Muito obrigada por estarem aqui. Obrigada por o carinho, obrigada por assistir e obrigada por me suportarem, porque a pessoa não é fácil. Beijos!